Boa tarde amigos do meu canal Carlos Gomes da Silva Gomes gente. Então hoje estou trazendo para vocês a moeda mais valiosa de centavo da segunda família do real, tá? Então essa aqui é uma moeda de um centavo, né gente? que Muita gente pensa que já não vale mais, parou de de circulação, não é verdade. Não tá tendo de troco, mas ainda ela é considerada válida, tá? Essa essa moeda gente, ela teve deixa eu dar um foco direito nela essa moeda ela, ela teve uma cunhagem gente se eu não me engano de 104 milhões 824 mil moedas mesmo mesmo assim ela sumiu do mercado né sumiu não existe mais essa moeda essa moeda quem achar pode se considerar de sorte tá gente e ela não é reversa, ela é reversa. Eu, eu achei que ela não era reversa, não. Eu olhei, ela é, in, é, é reversa inclinada. Ela não é reversa horizontal. Horizontal seria assim, né? Aqui ela é inclinada no caso, né, gente? Então aqui essa moeda hoje, gente, eu não vou ficar falando de, eu te falei com aquelas suas corais Nós queremos saber quanto que vale essa moeda. É isso que nos interessa. Pelo menos na minha opinião é isso que nos interessa, né, gente? saber quanto que essa moeda hoje está valendo para o seu bolso né pode ser a feira da semana a conta de luz aí a conta de água então, essa semana hoje gente e esse preço é eu, esse preço que eu vou falar agora é só o preço de catálogo ela pode valer menos ou pode valer mais dependendo das negociações e da necessidade de quem for comprar essa moeda né gente no caso aqui gente ela está valendo nesse estado aqui mbc pelo catálogo gente 40 reais em soberba, um pouco melhor, né? 60 reais e flor de cunho, que era novinha, 80 reais. Mas eu vendi uma uma dessa aqui, gente, né? Eu vendi uma dessa aqui por 100 reais. Então depende da necessidade, que não está fácil achar essa moeda, tá, gente? Então, assim, se acharem essa moeda, guardem, guardem, se, né? que ela vale muito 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 e vai ou mais tarde vocês vão conseguir uma, uma boa grana, eu compro e vendo, né? Gente, deixando claro, após 15 dias que a pessoa fizer a inscrição no meu canal, porque é muita gente, tem milhares de pessoas já que eu converso pelo WhatsApp, negocio, né? É muito difícil sozinho tá fazendo isso. Então, por isso, eu peço esses 15 dias. Se inscreva, pois depois de 15 dias, mande, mande para o meu zap aí as fotos, frente e verso, né? Das moedas que você tem, tanto faz de, de qualquer época, de qualquer valor. Aí eu vou fazer a, a, a avaliação. E vou mandar para vocês, não quer dizer que ela é antiga que ela vale, tá gente, essa moeda por exemplo, vale mais do que aí, muitos contos de réis aí, né, então isso aí, então junte as suas moedas e faça inscrição no meu canal né, é só pegar o meu vídeo aí e, fa e fazer a inscrição e até bom, você fica atualizado quanto, quais as moedas que eu compro e qual o valor tá gente, por exemplo, essa moeda aqui mesmo aqui, nesse estado MBC, ela vale vale 40 reais eu pago nela 15 a 20 reais tá gente pago brincando sem choro tá sem lero lero então assim porque eu compro mas eu, eu também revendo tá gente então é por causa disso então essa moeda pode ser a sua feirinha do mês ali o seu peru de natal junte as suas moedas tudo que você tem aí faça inscrição no meu canal dê o um like aperte o sininho tá gente e depois de 15 dias Mande para mim aí as fotos aí para que a gente possa estar tá fazendo aí uma boa avaliação né para a gente possa estar tá ganhando eu e você então eu vou deixar aqui uma deixa eu bater uma luz direita aqui gente por favor Só vou bater uma luz aqui para me deixar uma foto muito boa para vocês aí tá deixa eu deixar uma foto deixa eu deixar uma foto aqui tá bem bem bonitinha Deixar uma foto bem bonitinha para vocês. Vocês possam guardar essa moeda aí, ó. Moeda de um centavo, ano 1999, né? gente tá aí a moeda aí, ó. Tá, deixa eu dar mais um, um zoomzinho nela aqui. Tá aí, ó, 1999. Então, obrigado. Espera aí o, o contato de todos vocês. O meu zap vai estar tá aí, tá, gente? Obrigado. Uma ótima tarde. Até o próximo vídeo.